Meu nome é David Oliveira, eu tenho 17 anos, eu fui aprovado tanto na AGS quanto na EA, terceiro lugar. E entrei na FITEC, comecei a fazer o técnico, aí gostei pra caraca, pensei em fazer uma faculdade. Só que aí eu não tinha idade pra nada militar, sem ser pra colégio naval e pro cara, né? Que é ensino médio. Aí agora que eu fiz 17, aí meu pai também ficou falando, pô, faz militar, não sei o quê. Aí eu optei por militar do que a faculdade, pesquisei e vi que. Ainda quero fazer a faculdade, só que no começo do ano eu tava meio assim, sem o que eu ia fazer esse ano, aí os amigos meus ficaram tipo, pô, a gente vai fazer o Bolsão de Progressão e tal. Ah, pô, vamos fazer também. Aí eu fui, peguei pra fazer assim, aí quando fui ver o resultado, eu ganhei 50%. Falei, caraca, vou fazer esse curso. Pô, assim, os professores são absurdamente ótimos. Chegava assim, qualquer dúvida, o cara já, assim, já olhava pra questão, pô, faz isso. Já conhecia tudo. Tentava, se conseguisse, tentava de novo e assim, a aula também, tipo, me ensinava em cima de uma forma excepcional. Todo dia, chegava em casa, tipo, morto, chegava assim do curso, ainda mais dia de quinta, já chegava assim, querendo bater na cama, comia aquela barriga cheia, aquele sono que dá, não, tem que estudar, tem que estudar. Aí ficava, e 8 horas também não adianta estar cansado, né, porque não rola. Aí largava e dormia cedo também, no outro dia, mesma coisa. Aí tinha semana que dava um gás, caraca, não. Estudar, estudar, estudar. Na outra semana já chegava com um amigo meu, caraca, não quero mais. Cansei, não quero mais estudar, não. Sei o quê, não quero mais estudar. Vou virar qualquer coisa. Pô, todo mundo falava, tipo, não, faz curso, passa não, tem pouca vaga, não sei o quê. Não, só faz curso, só fica fazendo curso a vida inteira, não passa. Aí, tipo, chega até desanimar, né? A pessoa tá estudando, chega o pessoal falando que tu não passa, não vai passar e tal. Pô, eu, ainda mais que eu fazia as provas em casa, né? Sei lá, de 96 questões, eu fazia, sei lá, 65. E, pô, 65 não tem como passar. Eu ficava tipo, caraca, como que eu prova desse jeito? Aí cheguei na prova, chego no meu pai. Pô, como é que foi? Pô, pai, de 24 de física eu devo ter tirado, sei lá, 10, 12. Pô, foi tão assim, pô, não sei, não sei, não tem nem como dizer. Teve um dia que tava fazendo os exames da AGS, ou de saúde, ou psicotécnico, não sei, aí eu tava no ônibus voltando, 7 horas da noite, no ônibus, morrendo, aí o amigo meu me liga daqui do curso. Aí eu olhei, aconteceu alguma coisa, Samuel? Saiu a classificação dela, sei que tu foi terceiro. Terceiro? Peraí! Aí desliguei o telefone, abri o site pra ver se não tava me zoando, né, sei lá. Fui lá terceiro, e quando saiu o gabarito que eu fui corrigindo, 90. Caraca, eu cheguei no meu pai, chuta. 70. Não, mais. 85, mais. Aí ele arregalou o olho assim. Falei, pô, tirei 90. Ele, caraca, que não sei o quê. Fiquei terceiro. Aí mostrei lá a listazinha pra ele. Aí falou pra caraca também, comemorou meu pai, meu pessoal de lá de casa. Agradeceu o apoio de todo mundo dentro de casa. Não só da família, né? Dos amigos também. Tipo, o pessoal que chegava todo dia reclamando, falando que não é pra mim estudar, que eu já tá cansado. O pessoal falando para continuar e continuei com persistência e aí, está. Você quer dizer mais uma coisa? Caminhada? Só para o pessoal não desistir, pode tentar aí várias vezes, que se tiver idade faz, se não tiver, tenta fazer entrar de outro jeito, que se for o sonho, e agradecer a Deus que sem ele não tem como.